Eu já vou chegar e vou mostrar pra vocês a minha parte preferida do apartamento, que é a churrasqueira, né? Olha que legal. Churrasqueira na sacada. Sacadão aqui. Integrado na sala. Cozinha em ilha. Olha que massa isso aqui. Imagina, tu tá aqui cozinhando, vira pro lado, tá ali a galera. E olha que legal essa solução aqui da arquitetura, né? Isso aqui não vem no apartamento, mas aqui tu abre e tem uma mesa para 6 pessoas. No dia a dia tu pode manter para 4. Boa solução. Vamos olhar aqui a suíte, ó. Suíte principal. Aqui tem um closet. O quarto integrado na sacada. O apartamento, olha, é todo feito com a laje aparente, que é para tu deixar nesse estilo industrial, tá? Aqui o decorado foi feito com piso de madeira, muito bacana. Essa combinação do preto com a madeira, com o concreto, é legal. Na sala a gente ainda tem essa lareira de duplação. Ela queima primeiro a madeira e depois os gases da madeira. E aqui a gente tem a segunda suíte, tá? Suíte de apoio. Um apartamento de 90 metros quadrados, muito bem resolvidos, muito bacana. Olha que bonitos. No banheiro aqui, ó, ele é entregue com esses metais todos, tá? Se não vem o chuveiro, vem já com o ralo bonito aqui, vem com a privada. Apartamento muito bacana.